Olá, gente. Boa tarde. Para mim é uma alegria imensa mais uma vez estar aqui fazendo esse sabão para vocês. Né? Para mim também, né? Que eu gosto muito. Então, agora nós vamos repetir algumas receitas, porque as pessoas estão pedindo. Tem muitas pessoas que estão entrando no canal agora e ainda não conhecem todas as nossas receitas. E não custa nada a gente renovar. Me foi feito pedido, eu acataria ou não. Então, não vejo problema nenhum, já que a receita é minha, eu posso repetir à vontade. E também eu farei receitas de outros colegas youtubers, mas com certeza eu pedirei autorização e darei os créditos, tá bom assim? Então, vamos lá, gente. Vamos começar assim super rápido. Nós vamos fazer hoje o sabão de leite de coco, já deixei aqui. Detergente de coco e vou acrescentar, essa daqui não é repetida não, um pouquinho de água oxigenada, bem pouquinho, tá? Ah, por que que você vai fazer isso? É porque me pediram, foi um pedido, tá? Eu informei a vocês que vou repetir receitas, mas também vou atender pedidos. Então aqui eu tenho 280 gramas de soda. Eu ia colocar aqui para dissolver, mas só que tá destruindo a minha bacia, então vou colocar nesse potezinho aqui, tá? E vou colocar água, só que a água eu tô colocando água morna, tá? Então eu tô com outra máscara. Tá aí mais rápido, tá, gente? Então somente 100 ml. Vocês tomem cuidado. Eu mesmo com máscara, eu sempre dou uma tossidinha. Só pra mostrar que eu sou fresca, né, gente? Só isso. Então, aqui, ó. E eu quero ver se eu consigo fazer agora a receita direta, né? Pra gente não demorar muito, ficar falando muito. Tá? Quero agradecer vocês por estarem compartilhando, por estarem me abençoando. Tá certo? Então, vamos deixar aqui um pouquinho de lado. Vou ver se consigo inverter um pouquinho a situação aqui. Nós vamos colocar 2 litros de óleo. Aqui tem 3 litros ou mais. Deixa eu ver, 2 litros e meio, 3 litros e mais algum pouquinho. Então, o óleo não está limpo, como eu falei, daqui pra frente eu vou fazer assim pra vocês verem. Porque eu vou fazer assim, porque responde perguntas. Não é que eu quero fazer uma coisa com porcaria, com sujeira, não é nada disso, gente. Nada, nada disso. Porque a pessoa fala, meu sabão não deu certo porque ficou, que estava sujo. Pelo que eu saiba, quanto mais sabão sujo, não assim com esses pedaços, mas eu tô fazendo até com esses pedaços aqui, ele fica até melhor para o sabão. Como, Andréia? Então, mas foi assim que eu aprendi, tá? Então, eu vou colocar aqui em ordem invertida, ó, 200 ml de leite de coco. E vou colocar, eu queria colocar 200, mas esse meu potinho cabe 150. Não tô colocando daquela marca famosa não, tá, gente? Estou colocando do mais simples. E vou medir mais aqui, 50 ml. Sim. Então, 200 ml de... Perdão, gente. Detergente de coco, tá? E aqui, ó, a gente pode medir por uma colherzinha, tá? Uma colher dessa ou duas, ó. Água oxigenada de 20. Uma de sopa cheia, gente.
gente vai mexer. Tivesse peneirado essa parte aqui, ia ficar mais bonita. Mas como eu vou passar, ó, só aqui, eu não coloquei nem a soda. Como é que ele já ficou, gente? Não coloquei a soda. Imagine quando eu colocar a soda, ó. Já tá aqui, ó. Tipo creme de leite, não é isso? Então, agora nós vamos acrescentar a soda. Rapidamente, eu vou pegar aqui já um mixer, tá bom? Vou colocar o mixer aqui. Vou mexendo. E quando eu bater com o mixer, esses pedacinhos, eles vão desaparecer. Então, gente, preste bem atenção. O que eu tô tentando mostrar a vocês, explicar a vocês, que somos nós que fazemos a fórmula do nosso sabão. Somos nós que fazemos ele ficar bom. É a paciência, é o amor, é o jeito, entendeu? É você entender cada efeito que, cada componente que você coloca na sua receita. Ó, viu? Ficou bem branquinho. Agora eu acrescentei a soda, já ficou diferente. Você tem que observar cada detalhezinho desse, porque é importante, tá? Nós já demos uma mexidinha, agora eu vou mostrar uma batidinha com o mixer. Pra mim, nesse ponto aqui, eu já acho que tá bom. Me perguntaram, esse sabão tá bom mesmo? Olha, gente, tô fazendo pra vender. Inclusive... Eu vou colocar até numa forminha que a moça me pediu pra colocar na forminha, porque ela bota no mercado, né? Até que eu... consiga o meu cortador direitinho. Mas aqui, ó, pra mim, eu gosto dele assim, como leite condensado. Vê que eu viro de lado, se vocês quiserem, ó, vai mais rápido. Ó. E tritura os pedacinhos do sabão, do óleo que... a gente acha que não está bom, não é isso? Ó, vou tirar até aqui para não sujar a mesa mais do que eu já sujei. E eu vou colocar, vou tentar colocar, né, gente? Que é a minha primeira vez que eu vou fazer assim. Vocês têm um pouquinho de paciência comigo. Porque encomenda, esse sabão aqui é encomenda, tá? Então, ela me pediu para colocar em forminhas. Eu comprei esses daqui. E tem de 180 a 200 gramas de para colocar o sabão. Então ela quer tipo barrinha mesmo. Então eu vou enchendo. Eu tenho que estar de olho para não encher muito. Depois eu vou batendo. Bom, pra ficar tipo uma barrinha, gente, tá? Não sei se vocês estão, claro que vocês estão compreendendo, vocês estão vendo aí direitinho, né? Então eu vou encher todos e vou mostrar a vocês, certo? A gente vai ver quanto que deu aqui, por isso que eu não posso deixar muito grosso, porque o nosso sabãozinho senão não vai ficar legal.
Eu vou dar só uma paradinha para eu poder encher os outros que ainda falta, tá? Só um pausezinho e já volto. Então, gente, ó. Em cada potinho desse aqui, cabe de 250 a 280. Aqui embaixo marca 280, mas como eu não enchi até a boca, alguns, como essa foi a primeira vez que eu fiz, só o fato de eu limpar a mesa, ele já tá, a gente pode ver que ele já tá ficando já no ponto de corte, se fosse o caso de corte, mas nós vamos tirar ele nesse tamanho mesmo, tá? Então, vamos ficar aguardando o resultado, tá? Esse é o nosso sabão de leite de coco, ou podemos colocar sabão em barra de coco, tá? Ou com componente de coco. Aí nós vamos ver quando ele ficar pronto, tá bom? Mas ele é um sabão potencializado. E também, pelo que eu estou podendo ver, ele vai servir para a gente fazer sabão em pó, tá? A água sanitária, a água oxigenada, nós sabemos que ela tira manchas, tá? O detergente de coco, nós também sabemos que é um ótimo, tira manchas também, ele tira. E sabemos também, né, que nosso leite de coco aqui, ele simboliza o coco, certo? Então, por que que não a gente pode, não pode colocar sabão de coco? Mas vamos pensar, tá? Porque tem muitos títulos já de sabão, quase 400 vídeos, então vai não colocar repetido. Se a gente colocar um, dois, três, tá? Mas eu deixo um beijo bem grande para vocês e digo que amo vocês, tá bom? Vamos esperar o resultado, que virá em breve, como vocês podem ver. Pelo menos na gravação tá tudo ok, né, gente? Vamos ver na transferência do vídeo para o YouTube, tá bom? Beijos! Olá, gente, estamos agora aqui com o resultado do nosso sabão de leite de coco. Eu fiz hoje pela manhã e pra mim ele já está bom para ser desenformado, tá? Primeira vez que eu uso essas forminhas aqui, então eu não quero usar faquinha nem nada, pode até ser que eu me engane, mas ele tá bem, ó, durinho. Pra mim vai servir como experiência também, tá? Com essas forminhas. Então eu quero ver como é que ele vai ficar. Olha aí, gente. Que sabão bonito. Ele não está totalmente ainda seco, tá? Eu fiz hoje. Não tem... Bom, ainda não... Aqui meu relógio tá marcando 23 horas. Eu fiz ele às 3 horas da tarde. Então, tem 7 horas que eu fiz esse sabão e já estou desenformando o nosso sabão de leite de coco. Vamos ver se a gente consegue desenformar mais um aqui, bonitinho, direitinho, tá? Sem estragar, sem nada. Só para vocês verem também, eu falei para vocês, pra mim é a primeira vez que estou usando essas forminhas, ó. Saiu lindo. Aí aqui, gente, vocês já sabem que eu acerto, eu coloco ele no plástico, filme, mas aí vocês já podem estar desenformando para não endurecer muito. E eu vou deixar aqui, eu recoloquei na forma, mas eu vou deixar ele assim para poder ele fazendo o processo dele de cura, né? Secando, tá? Enrolando ele no plástico filme, se já tiver em condições. Vou deixar mais ou menos 24 horas para que ele possa tocar, tá seco totalmente, tá? E aqui nós conseguimos fazer 3,80 kg de sabão com 2 litros de óleo.
isso que nos rendeu esse sabão, tá, gente? Então, ficou aqui assim. Vamos ver se a gente tira mais um, né? Vamos afastar aqui e aqui. Gostei da forminha, mais prático. Mas não vou fazer em todas nela, porque eu não tenho tanta encomenda assim dela. Mas quando eu puder, e eu também vou ter que aprender, né, a fazer uma plástica melhor aqui. Mas tá bom. Tá, gente? Eu gostei muito, espero que vocês tenham gostado, tá? Vou até deixar os três do lado de fora aqui pra gente tirar uma foto. Eu não sou muito boa em arrumação, organização pra foto, não. Mas a gente dá um jeitinho aqui, como diz meu amigo, dá um jeitinho. Dá um jeitinho, a gente dá um jeitinho. Né? A gente coloca aqui, ó. Então, nós fizemos 3,80 kg de sabão de coco com 2 litros de óleo, 280 g de soda cáustica. Nós colocamos 200 ml de detergente de coco e nós colocamos 1 colher de água oxigenada. Então, esse aqui também serve para branqueagem, tá? Ele é um sabão ótimo, tá? Então, eu tô aqui as outras forminhas, tá? Posso colocar aqui em volta dele. Pra que a gente possa estar vendo direitinho. Ok? Ó, o nosso sabãozinho, tá bom? Então, gente, Deus abençoe a vocês cada dia mais e mais, ok? Eu amo vocês, amo de verdade. Quero agradecer por tudo que vocês têm feito, todas as palavras, sempre. Mas ela é sempre chata, assim, se repete. Eu não me incomodo que me chame de chata, não. Eu prefiro ser verdadeira e ser chata, do que ser falsa, hipócrita e boazinha, tá bom? Mas eu sei que vocês me amam do jeito que eu sou. Por isso que eu amo vocês. Beijão bem grande. Ó, olha que coisa bonitinha, tá? Deus abençoe vocês.